Olá, tudo bem? Eu sou o Pastor Hernani Júnior aqui da Igreja do NASP Engenheiro Coelho. E estamos aqui em mais um encontro para conversarmos sobre a lição da Escola Sabatina e hoje nós vamos conversar sobre a lição número 10, momentos difíceis. Antes a gente começar, tenho que fazer um pedido para você. Se inscreve no canal, ative as notificações, dá o seu gostei, faça seus comentários. E agora uma pergunta: você está compartilhando? Compartilhe com seus amigos. Compartilha com quem você sabe que está passando por momentos difíceis, principalmente o vídeo de hoje. Tá bem? Vamos orar? Feche os olhos. Bom Deus, ilumina o nosso caminho e ajuda no Senhor ao recapitular essa lição. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Sabe, eu me identifiquei muito com essa lição, porque eu sou colérico e sanguíneo. Eu sou explosivo. Eu tenho aprendido a lidar comigo mesmo. Acho que a parte que mais me ajudou foi aprender a lidar comigo. E esse verso trazido aqui em Efésios capítulo 4, verso 26, é um verso que eu tenho comigo desde quando descobri essa minha característica, que vem dizendo assim, irai-vos e não pequeis, não se ponha o sol sobre a sua ira. Eu não sei você, mas com o tempo eu comecei a aprender a lidar comigo mesmo. Sabe como alguns gatilhos são colocados na mente? Eu coloquei na minha. E esse é um conselho que eu quero te dar. Principalmente quando você estiver em uma roda de amigos conversando e você perceber que vai entrar um assunto que você não gosta, que vai gerar conflito. É isso mesmo, gera conflito. Então, quando você perceber que na roda de amigos está entrando algum assunto que vai te trazer perturbação, meu conselho, amigo ou você muda o assunto da roda ou você sai fora da roda porque senão você vai acabar saindo do sério quando eu descobri isso minha vida começou a ficar um pouco mais feliz porque a melhor forma de você resolver um conflito é não começando é a melhor forma agora se o conflito já aconteceu antes de responder antes de expor toda a sua ira ou indignação pelo que está acontecendo Olha só, escuta o que eu vou te dizer. Primeiro, ouça tudo e reflita, se você também não tem parte nisso. Isso é muito importante, muito mesmo. Olha o que diz Provérbios, capítulo 19, verso 11. A descrição do homem o torna longânimo, e sua glória é perdoar as injúrias. Uau! Que verso! Sabe o que ele está dizendo aqui? Está dizendo que a inteligência do homem está em conhecer-se a si mesmo e perdoar as injúrias. Sabe, tem coisas que a gente precisa exercitar a mente para não ouvir e não guardar. Começar a interpretar um pouco mais o que as pessoas dizem. Isso vai ajudar muito você a resolver seus conflitos. Primeiro ponto então, conheça-se a si mesmo. Vai te ajudar muito nos seus conflitos, tenho certeza disso. Sabe, no casamento também nós temos alguns pontos importantes falando sobre conflitos, sobre momentos difíceis. Eu quero destacar dois pontos no assunto dessa, dessa semana da lição que nos remete ao Éden. Existem muitos outros no geral, mas esses dois eu quero que venham aí à sua mente. O primeiro deles é o sábado. Então, quando se fala de sábado lembra o Éden, criação de Deus o sétimo dia, ok? E hoje o sábado é tido como um dia qualquer. Eu respeito o que você pensa, eu não sei o que você tem aprendido sobre isso, mas sobre isso, sobre esse tema, sobre o sábado, nós vamos conversar um pouco mais à frente. Mas eu aconselho você a estudar a Bíblia sobre isso. Ouça o que as pessoas dizem, mas estude a Bíblia sobre isso. E o casamento, o casamento também. Duas instituições divinas que hoje são desacreditadas. Como resolver os conflitos num casamento? Como resolver essas coisas? Olha, o primeiro ponto num casamento é saber ouvir, ouvir o outro. E eu quero te fazer uma lembrança. Presta bem, olha aqui nos meus olhos, no fundo dos meus olhos. Ninguém é perfeito. Quando você se casou, você se casou com um pecador. Por mais bonito, por mais santo que a pessoa parecesse, por mais correto, é um pecador. E sabe o que um pecador é craque em fazer? Decepcionar as pessoas. É isso mesmo. Eu brinco com alguns amigos, eu sou uma bomba relógio. Eu posso explodir a qualquer momento e posso decepcionar alguém. Às vezes, a minha esposa não tem culpa de alguma coisa que aconteceu durante o dia, mas em casa, o marido de repente não tem aquela visão de que tem que preservar a família, e acaba descontando na família. Eu já fiz isso muitas vezes. Hoje tento trabalhar isso em mim, porque eu sei que não é fácil. Ao mesmo tempo também sei que minha esposa pode errar. E se ela errar, errou. Somos dois pecadores vivendo na mesma casa esperando Jesus voltar. Então lembre-se disso, você se casou com um pecador. E que um pecador faz de melhor, ele peca, ele decepciona as pessoas. Então leve isso em conta no seu casamento. Quando o outro errar, ele é um pecador. Ele erraria mesmo. Lembra da lição da semana passada? Agora entra a nossa parte em perdoar, pedir perdão. Essa é a melhor parte. Bom, quando se fala da função da ira no grande conflito, eu imagino o seguinte, que a ira seja uma indignação pelo estado que as coisas se encontram. É assim que eu imagino a ira de Deus. Tem um livro muito especial do pastor Emilson dos Reis, eu recomendo você. Fala sobre a ira de Deus. Recomendo, procure esse livro, publicado pela Casa Publicadora Brasileira. Procure, leia, você vai gostar muito. E eu imagino a ira de Deus como uma indignação pela situação em que as coisas se encontram. E quando Deus tem um sentimento na Bíblia, Deus sempre age para com esse sentimento. E ele age para resolver o problema. Tem um verso muito gostoso, muito interessante, muito profundo, que eu quero que você acompanhe comigo. Está em Tiago, capítulo 1, verso 19 e 20. Vai dizer o seguinte: Sabeis essas coisas, meus amados irmãos? Todo homem, pois, seja pronto para ouvir, tardio em falar, Tardio para se irar, porque a ira do homem não produz justiça de Deus. Olha que coisa fantástica. A nossa ira não é parâmetros para tentarmos descobrir como é a ira de Deus, não é? Porque a nossa ira causa vingança e a de Deus, justiça. Lembra que eu comentei? A ira de Deus é como uma indignação pela injustiça causada pelo pecado. E Deus age para resolver. A nossa ira é como uma vingança pessoal. Aonde nós agimos para vingar o que foi feito a nós. Então, cuidado para não sair do sério. Deixe Deus fazer a justiça, deixe Deus resolver as coisas, coloque na mão dele e eu tenho certeza que ele vai resolver isso para você. Outro ponto interessante dos momentos difíceis que nós podemos passar são quatro. Presta atenção na sequência deles. O primeiro é o conflito, o abuso, o poder e o controle. Você percebe que é uma sequência? É uma sequência, sim. Olha o que diz no texto de Colossenses, capítulo 3, verso 19: Maridos, amai vossa esposa e não a trateis com amargura. Ou. Em outras traduções, com opressão. Nós temos essa, essa herança na nossa, no nosso, na nossa vida, na nossa natureza, a opressão. Nós queremos o poder. Sabe, lá no Éden, Deus deu o domínio ao homem. E o homem entregou esses domínio, esse domínio nas mãos do inimigo quando acreditou nele. Deus não tirou de nós o desejo pelo domínio. E esse desejo tem dominado as pessoas, o desejo em ter novamente o domínio nas mãos. E isso tem causado sabe o que? a opressão. Isso tem causado o desejo do poder. Só que na Bíblia, sempre que alguém oprime aquele que não pode ser defendido, Deus se levanta. E quando Deus se levanta, é para fazer justiça justiça para com aquele que foi oprimido. Por isso, meu amigo, minha amiga que nos acompanha, preste atenção no que eu vou falar. Encontre na sua vida quem você é. Se você tem lutado pelo poder e oprimido as pessoas, se você tem atropelado as pessoas, se o seu crescimento tem sido opressor ou se você tem usado as pessoas como um trampolim, não faça isso. A mão de Deus se levantará. Porque Deus não permitirá que a justiça prevaleça. E enquanto a justiça está acontecendo, não é que Deus não está agindo. Deus está tendo misericórdia do opressor, porque quando ele se levantar, só haverá justiça. Então, muito cuidado. Muito cuidado se você é um opressor, se você tem atropelado as pessoas, se você tem usado as pessoas como trampolim para o seu crescimento, para ter o domínio, para ter o controle. Muito cuidado. Para aqueles que são líderes, lembre-se: a nossa liderança, o exemplo é Cristo, que se deu pelos seus liderados, e não o mercado de hoje, que você tem que estar na pirâmide, que você tem que estar na ponta, sendo suportado pelos demais. Lembre-se disso. O líder na Bíblia é um líder que dá a vida pelas suas ovelhas. Duas coisas que a lição vem trazendo: perdão e paz. Olha aqui, são duas coisas que só Deus pode te dar.